Olá pessoal, sejam todos bem-vindos ao Cartarô do Zé, tá? Pessoal, eu estarei fazendo uma leitura amorosa e financeira sobre o signo de Escorpião, tá? Essa leitura é para 2023, é uma leitura intuitiva e atemporal, tá? Lembrando, pessoal, vocês que não são inscritos, se inscrevam no canal, ativem o sininho de notificações para não perder nenhum conteúdo, tá? Salve o seu Zé, salve o seu Zé. Olha, já caiu logo duas cartas. Então, deixa aqui. Seu Zé, o que vem pra vida de Escorpião aí? O que vem pra vida moral de Escorpião, seu Zé? Salve, seu Zé. Salve, malandro. O que vem pra vida moral de Escorpião, seu Zé? Aí, pessoal, vejo que vocês estão passando por uma dificuldade no relacionamento de vocês, né? Passando por uma dificuldade no lar de vocês aí, no casamento de vocês, tá? Eu vejo que vocês estão passando. Isso aqui é pras pessoas que têm compromisso, tá? Vocês estão passando por um momento de dificuldades, né? Um momento assim de muitas lágrimas, muitas brigas, muita discórdia, tá? No relacionamento de vocês, tá? Então, tome cuidado com essa energia, pessoal, de depressão, depressão que rodeia vocês aí, tá? Aí, pra vocês verem, tá, pessoal? Eu vejo que haverá vitória pra vocês nessa vida de vocês aí, tá? Essa carta da vitória tá mostrando aqui que a velha vitória tá afastando todo tipo de depressão, todo tipo de energia negativa na vida de vocês, tá? Está mandando tudo embora, embaraço, dificuldades no lar de vocês, tá? Estará saindo pela porta da rua essa energia ruim, essa energia negativa, tá? Que rodeia o relacionamento de vocês aí, tá? Vejo aqui que o casamento de vocês terá uma vitória, terá uma mudança enorme, tá? Para melhor. Tá? Vocês vê como vocês podem ver aqui, ó. Boa notícia irá te chegar, tá? Boa notícia vão chegar. Indo embora essa energia negativa, tá? Indo embora essa energia negativa, que já veio do ano passado, de 2022, tá? Essa energia negativa de 2022 vai ficar pra lá, tá? Então, 2023 vai começar um ano bom, um ano próximo pra vocês, tá? Então, já começou mandando essas dificuldades, briga, embora, tá? Tá escutando, né, Escorpião? Vejo que vocês aí que tanto aí pediram aí pra agora voltado coletivamente, tá? Para os solteiros e para os casados também. Vocês aí que estão pedindo tanto por uma pessoa permanecer na vida de vocês, para trazer tal pessoas aí, vocês estão fazendo algum tipo de trabalho, assim, sabe? Um adoçamento para adoçar a pessoa. Está aqui mostrando aqui que vai dar certo, tá? Estou mostrando aqui que vai dar certo. Tá? O senhor está mandando dizer aqui que haverá resultados, tá? Haverá resultados nesse trabalho que vocês fizeram aí. Notícias breves vão chegar, a confirmação, tá vendo? Então, logo, logo aí vai estar tá confirmando aí o tanto que vocês estão pedindo aí, tá? Vocês que estão solteiros e que vocês querem uma pessoa próxima de vocês aí, estará chegando aí, tá? Agora vamos lá, né? Porém, vocês devem tomar cuidado com traição, tá? Com essa energia de traição aí, que vem acompanhando desde atrás, tá? Lá de trás, lá, tá? Ah, mas sai com a traição. Não, não, não é questão que vai ter uma traição. Vocês tomar cuidado com essa energia de traição que rodeia vocês aí, que vem lá de trás, tá? Que fez vocês ficar muito tristes, tá? Então tome cuidado, tá? Ah, mas eu vou ser. Não, vocês não vão ser. Não é que vocês vão ser traídos. Vocês tomar cuidado. Tá, vigia, vigia. Tá vendo aqui, ó? Tome cuidado, tá? Tome cuidado com essa energia de traição para não haver uma separação, tá? Ah, mas por que vai ter uma traição? Eles vão me trair? Ela me trair? Não, não é questão disso, tá? Até porque a pessoa tem que ter um caráter, né? Se a pessoa não tem caráter, a pessoa faz merdinha mesmo, tá? Aí vocês tomem cuidado com essa energia de traição aí pra não causar uma separação, tá? Então, peça a Deus, peça a espiritualidade aí, auxílio dos seus mentores, que possa estar auxiliando no relacionamento de vocês, tá? Eu vejo que a energia negativa ficou em 2022, tá? 2023 vai trazer notícias boas pra vocês, porém vai vir acompanhando um pouco assim daquela sombra ainda de dessas coisas ruins, tá? A última carta para confirmar. Vício ou teimosia? O que quer dizer vício ou teimosia? Quer dizer que
é uma pessoa que insiste em continuar num relacionamento, insiste em ficar numa briga, insiste em ficar falando coisas nada a ver, tá? Então essa pessoa se torna uma pessoa viciosa e teimosa, tá? Uma pessoa teimosa que só ela quer ter razão, que ela quer ter tudo. Então, para um relacionamento der certo, tem que ter a união dos dois, tem que ter o consenso dos dois, tá? Como que eu vou falar? Retribuição. Se a pessoa retribui bondade, tem que retribuir bondade também, tá? Não adianta meio termo, que aí não dá certo, tá? Então, a leitura para a vida amorosa de Escorpião é essa. Vou estar lá fechando o bar do seu Zé e vou ver agora a vida financeira de Escorpião. Salve, seu Zé. Gratidão, seu Zé. Salve, povo cigano. Povo cigano, o que vem para a vida financeira de Escorpião, povo cigano? Vem coisas boas, energias positivas. Financeiramente, eles vão ganhar causa em justiça. Fala comigo aí, povo cigano. Salve, povo cigano. Salve, povo da boa fé. Olha, pessoal, ó. Meu Deus. Começou a melhorar. Começou a melhorar. Pessoal, veja aqui, tá? Que realmente 2023 será um ano meio dificuldades para vocês aí na financeira aí, tá? Bom, que mostrou aqui nessas cinco primeiras cartas, tá? Veja aqui que uma energia aí de feitiço aí para atrasar seu lado financeiro aí foi feito, tá? Foi feito aí, pessoas aí fizeram algo aí para tá atrasando vocês aí, tá? Umas pessoas sujas, pessoas invejosas, tá? Que não quer ver você bem, quer ver você na pior, tá? Essas pessoas que quer matar toda qualquer tipo de sorte sua, qualquer tipo de sentimento, qualquer tipo de prosperidade sua, tá? Essa pessoa veio assim. Porém, eu vejo que começou a dar uma mudada, tá? Começou a dar uma mudada lá pro meio lá do ano, lá, tá? Lá pro meio do ano que começa a dar uma mudada, tá? Começa a dar uma mudada afastando esse tipo aí, tá? De negatividade dessas pessoas aí. Aí, ó, pra vocês verem, ó. Meu Deus, que dificuldade que vai ser, hein? Cuidado, escorpião. Então, escorpião, veja que tá, ó. Foque na espiritualidade de vocês. Foque no mentor de vocês, tá? Foque. Porque vocês vão estar rodeados de pessoas ruins, pessoas negativas, tá? Que não querem o bem de vocês, tá? Essas pessoas vão botar a pedra no sapato de vocês, que não vai deixar sua vida financeira ir pra frente, escorpião. Tá? Tome muito cuidado. Cara, tome muito cuidado. Muito, tá? Muito cuidado. Mas que aqui começou a dar uma melhorada, eu vejo que aqui, ó, tá muito forte, tá? De pessoas negativas em volta de vocês. Tá? Nossa, muito dificuldade. Eu vejo que vocês devem tomar cuidado, principalmente no lar de vocês, quem vocês colocam dentro da casa de vocês, tá? Que são essas pessoas mais perigosas. Que você fala, que chama de amigo, tá? Essas pessoas se chamam de amigo. Tá confirmando aqui, tá? Essa energia pesada aí que tá veio acompanhando vocês aí. Porém, eu vejo que vocês devem focar na espiritualidade aí de vocês, tá? Foquem e foquem com força, tá? Porém, vai haverá uma mulher que virá estar auxiliando vocês aí nesse momento aí, tá? Então, pode ser a mãe de vocês, tá? Que vocês sempre estão comunicando com ela aí. É pedindo ajuda, tá? Então a mãe de vocês estará ajudando vocês aí a sair desse momento de dificuldades aí, tá? Dessas energias negativas aí. É igual a carta do urso. A carta do urso é acolhedor, sabe? Protetora, a mãe urso. Então, veja que essa mulher aqui pode ser a mãe de vocês que está ajudando vocês a sair dessa dificuldade financeira também, tá? Que vocês estão passando. Vocês veem, haverá justiça, tá? Haverá justiça. Tá? Haverá justiça. Justiça demais. Tá? Afastando todo tipo de sombra, tá? Vai afastar todo quanto é tipo de sombra na vida de vocês, tá? Não é, mas 2023 começou difícil, porém não vai ficar assim. Tá? Não vai ficar. Lembrando, pessoal, como é uma leitura intuitiva e atemporal, tá? Não quer dizer que vai ser, tá? Nem todos vão se enquadrar nessa leitura. Porém, a maioria eu vejo aqui que realmente vai se enquadrar, tá? A mais última carta. Para completar, você tá vendo? Vocês vão passar por momentos nublados,
com dificuldades, tempestades, sabe? Porém, no final do dia sempre vai virar um sol, tá? Sempre vai virar um sol, vai virar uma luz, tá? Sempre tem aquela luz no fim do túnel, tá? Então, eu vejo que realmente, tá? Por mais que vocês começou o ano dificilmente aí, lá pro meio do ano lá começar a mudar as coisas pra vocês, tá? Então, gratidão, salve signo do escorpião, tá? Salve o povo cigano, salve a espiritualidade, salve.